Em um dia de sol, como hoje, o capixaba aproveita para ir à praia. A criançada se diverte na água, mas é bom ficar de olho. Os biólogos alertam para o aparecimento de águas vivas nesse período do ano. Normalmente no verão a gente tem uma corrente mais fria, então esses animais acabam sendo trazidos para a praia através dessas correntes mais frias. É muito comum, todo verão, uma certa quantidade dessas águas vivas aparecerem. Um morador enviou esta foto para mostrar a quantidade que ele achou na praia de Camburi, em Vitória. E quem esteve hoje aproveitando o mar confirmou que já viu o bicho. Ele está ali banhando, numa boa, de boa. De repente ela vem e te pega. Aí já era, só sem arder. E a queimação é terrível, muito forte mesmo. Algumas das minhas filhas já foi até queimada por elas, assim, na barriga. A gente não costuma colocar a mão nela, né? Porque a gente sabe do perigo que é. Eu tava tomando banho no mar e eu sentia a mão muito quente na minha pé. E aí, quando eu saí, tinha a marca do tentáculo dela no meu pé. A água viva existe há mais de 650 milhões de anos. São milhares de espécies diferentes. A maioria é transparente e tem o formato de um sino. Elas são animais marinhos que variam bastante de tamanho. Existem algumas de menos de 2 centímetros e outras com mais de 2 metros e com tentáculos de até 40 metros de comprimento. Águas vivas são considerados dentro da classificação biológica como quinidários. É um grupo de animais que tem água viva, medusa, anêmona, coral. É um grupo de animal bem simples, mas que é, de certa forma, perigoso para os banhistas porque eles podem causar queimaduras. O encontro com uma água-viva é uma situação de perigo. Ela pode aparentar ser inofensiva, mas se encostar na pele causa uma queimadura e, dependendo, pode ser uma queimadura até de segundo grau. Por isso é importante o banhista saber o que fazer caso isso aconteça. Existem algumas histórias de remédios caseiros para aliviar a queimadura. Descobri que Coca-Cola quente alivia bastante. Eu saí, coloquei água gelada e fui pra casa. Botei gelo. Gelo? É. Funcionou? Funcionou. Existe aquele mito aí, pelo menos eu já ouvi falar, né? Que se queimar com água viva, joga xixi em cima. Isso é verdade? Tem uma certa verdade nisso daí, porque o xixi ele é ácido. Então, o conjunto de substâncias que a água viva libera na pessoa tem um caráter básico. Então, o xixi, como é ácido, ele vai neutralizar a substância da água viva. Uma forma também de neutralizar sem precisar fazer o xixi é necessariamente jogando um pouco de vinagre em cima da queimadura. Seja qual for o método escolhido, a orientação é ficar longe delas e, se precisar, ir ao hospital. Caso não dê tempo de levar para o hospital, uma forma de aliviar é lavar com a própria água do mar. Isso é bem importante. Com uma atenção extra para não ter um encontro quente com essas feras, dá para curtir a praia numa boa. A gente procura evitar, né? Se vê, sai fora. Porque o senhor tá com seus meninos aí tem que tomar cuidado com eles também. É, eles estão brincando aí, eu tô de olho neles.